Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Na nossa oração da noite, trago mais uma parábola. O homem, ali detrás do balcão da loja, ele olhava para a rua de forma distraída, pensando na vida. E quando de repente uma garotinha se aproximou de sua loja. Ela ficou ali perto da vitrine, do vidro, amassando o narizinho contra o vidro da vitrine. Seus olhos eram da cor do céu. Brilhavam. Quando ela viu um determinado objeto, então ela resolveu entrar na loja e pediu para ver o colar de turquesas azuis. Então disse ali ao balconista, aquele que estava atrás do balcão, é para minha irmã. Você pode fazer um pacote bem bonito? Eu quero dar de presente. O dono da loja olhou desconfiado para a garotinha e perguntou, mas quanto dinheiro você tem? E sem hesitar, ela toda feliz, tirou do bolso ali um lenço todo amarrado e foi desfazendo os nós e colocou ali esse lenço sobre o balcão e disse, olha, isso dá, não dá? Tá tudo certo. Eram apenas algumas moedas que ela exibia ali toda orgulhosa. Olha, eu tenho isso daqui, eu quero comprar esse presente para minha irmã. E ela disse, sabe, eu quero dar esse lindo presente para minha irmã mais velha. Desde que a nossa mãe morreu, é ela que cuida de mim. E ela nem tem tempo para ela mesma. E hoje é o aniversário dela, eu tenho certeza de que ela vai ficar muito feliz com o colar que é da cor dos seus olhos. O homem, o dono da loja, foi ali para o interior da loja, colocou o colar no seu estojo, embrulhou com um vistoso papel vermelho e fez um laço caprichado com uma fita azul. Tome, ele disse à garotinha, leve com cuidado. Ela saiu feliz da vida, saltitando pela rua abaixo. E ainda não tinha acabado o dia, quando uma jovem de cabelos loiros e olhos azuis entrou ali na loja. Ela colocou sobre o balcão aquele já conhecido embrulho e perguntou, olha, este colar foi comprado aqui? E o dono da loja disse, sim, senhora. E quanto que custou? Ah, o preço de qualquer objeto em minha loja é sempre um assunto confidencial entre o vendedor e o cliente. Mas a minha irmã, ela tinha somente algumas moedas. E este colar é verdadeiro, não é? Ela não teria dinheiro para pagar por ele. O homem tomou o estojo, refez o embrulho com extremo carinho, colocou a fita e devolveu à jovem dizendo. Ela pagou o preço mais alto que qualquer pessoa pode pagar. Ela deu tudo o que tinha. O silêncio encheu a pequena loja e lágrimas rolaram pela face da jovem enquanto suas mãos tomavam o embrulho. A verdadeira doação é se dar por inteiro, sem restrições. Vamos dar a nossa vida, o nosso coração por inteiro a Deus. Lembra daquela passagem da pobre viúva no templo, enquanto as pessoas estavam depositando grandes quantias no templo em doação e tocavam trombetas, elogiando, veio uma pobre viúva e deixou ali apenas uma moeda. E o Senhor elogiou, percebeu a atitude daquela pobre viúva e disse exatamente isso. Esta foi a que mais deu, porque ela deu tudo o que ela tinha. É isso. Vamos doar o nosso coração por inteiro a Deus. Todo o nosso tempo, toda a nossa vida, se entregar sem medo, sem reservas, sem restrições a esse Deus que se derrama também por nós por inteiro e que nos ama infinitamente. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a Ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.